Fala galera da Powerbomb Brasil, eu sou o Leandro Atala e hoje é dia de mais um vídeo aqui no canal e você sabe que quando eu apareço é para falar de assunto sério e eu prometo que vou tentar aparecer mais aqui trazendo análises e vlogs em geral sobre a luta livre nacional e também internacional. E hoje eu quero falar sobre algo muito, muito importante que nós precisamos de sua ajuda. O lutador de MMA que fez sucesso no UFC, Vitor Belfort, brasileiro, muito conhecido no Brasil e no mundo, esteve no evento Double or Nothing, que a AEW realizou no último sábado. E durante esse evento ele entrou acompanhando o Mike Tyson. Se eu não me engano, o Vitor é um dos que ajuda o Mike Tyson no treinamento e também é um amigo pessoal dele. O Vitor estava assistindo o evento no Double or Nothing e ele ficou encantado com tudo aquilo, postando as fotos, vídeos. Ele ficou realmente impressionado com tudo que estava sendo feito e ele pediu para que a AEW e a TNT colocassem ele para aparecer na quarta-feira. E nessa quarta-feira aconteceu isso. Vitor Belfort apareceu acompanhando Mike Tyson no confronto do Mike Tyson com o Chris Jericho. Eles foram pro ringue, ficaram se encarando. Quando saíram na mão, o Belfort foi para cima do Jake Hager, ficaram se segurando. E foi bem legal, isso foi, teve uma repercussão bem grande, muita gente no Brasil e no mundo dos esportes falando sobre o Mike Tyson, que está com uma forma física muito boa. E também comentaram do Vitor Belfort e dos outros lutadores que estavam juntos com o Mike Tyson. O Vitor Belfort foi além disso tudo, ele compartilhou, falou bastante que gostou do que ele viu, de ter participado. E ele fez esse tweet, que está até aqui atrás de mim, onde ele falou sobre, falou com a AEW, com a TNT, que ele quer aparecer mais vezes. E ele perguntou se eles querem ver mais aparições dele. Ele quer aparecer. O Vitor Belfort realmente está se oferecendo para aparecer no AEW. E ele falou, ele mandou um recado para o público brasileiro. Ele perguntou o seguinte: e aí, Brasil, vocês gostariam de ver eu fazendo isso mais vezes? E outra coisa que ele falou foi se os brasileiros gostariam que ele trouxesse isso para a TV brasileira. É óbvio que o Vitor Belfort conhece a WWE, talvez ele não conheça o impacto que a WWE já teve no Brasil e das federações que existem por aqui. Talvez, eu estou dizendo talvez. Mas ele quer trazer a AEW para a televisão brasileira, isso que dá a entender pelo tweet dele. E o Vitor Belfort é um cara influente, com muito conhecimento, e ele poderia sim trazer de alguma forma a AEW para a TV brasileira. E não só isso, como poderia estar envolvido diretamente na luta livre. E é claro que muitos canais, muitas páginas que falam de luta livre aqui no Brasil, como a própria Powerbomb, a Catmania, o WrestleBR, o WrestleMania, todo mundo comentando e dando retweet, dizendo que sim, nós queremos, esse é o nosso sonho, nós queremos muito isso. Demais realmente esse trabalho que todo mundo tem feito. E o lutador César Bononi, que recentemente foi um dos dispensados pela WWE, comentou que isso é o objetivo pessoal dele, trazer a luta livre para o Brasil, fazer a luta livre no Brasil crescer. César Bononi era o V8 na BWF, um cara que começou lutando no Brasil, foi fazer sucesso lá na WWE, conseguiu realmente abrir espaço para que outros brasileiros pudessem chegar. Hoje ele permanece lá no Brasil, nos Estados Unidos, o interesse dele é continuar a carreira de luta livre lá nos Estados Unidos, mas fazer a luta livre crescer no Brasil, esse é o objetivo pessoal, o sonho dele. E ele comentou falando que para o Vitor Belfort contar com ele, caso realmente isso for acontecer. Então, o que eu quero pedir para você hoje é bem simples, é só você ir lá no Twitter, eu vou deixar o link aqui na descrição, e você comentar a postagem do Vitor Belfort. E outra coisa que é muito importante é você dar retweet, comentar, dar like e o que for no comentário do César Bononi. O Vitor Belfort precisa enxergar que tem profissional capacitado aqui no Brasil e um nome que hoje seria o ideal para isso seria o César Bononi, o cara que ele não está com um contrato com a WWE e ele poderia ajudar
facilmente o Vitor Belfort nisso. E o Vitor Belfort, é claro que se ele se interessar, ele vai procurar saber a WWF, das outras empresas no Brasil. E, cara, isso é muito importante mesmo. E o que você que é fã ganha com isso? O que, que nós da Power Bomb e todas as mídias de luta livre no Brasil ganham com isso? É simples. O que nós mais lutamos para estabelecer no Brasil é uma cultura de luta livre. É resgatar uma cultura antiga de luta livre que havia no Brasil. E a forma de fazer isso é através desses lutadores que estão na mídia. O Vitor Belfort vai trazer um impacto muito grande. Muita gente tem raiva de por que um Brock Lesnar aparece na WWE. E é simples, porque ele traz um público gigante para assistir a programação. E o Vitor Belfort traria um grande impacto. Se o Vitor Belfort falar que é bom e que tem que passar na TV, muita gente que olhava com meio que com desprezo para a luta livre vai mudar a opinião. Então vocês têm noção da importância disso? Então esse é o recado que eu queria trazer para vocês. Não deixem de chegar lá, ó, no tweet que o Vitor Belfort postou. Vou deixar aqui embaixo o link para você comentar, deixar seu like, dar retweet e também o comentário do César Bononi. Muito importante, ok? Conto com vocês. E já aproveitando, não esquece de curtir esse vídeo, compartilhar aí nos grupos de WhatsApp que você tem. E também de se inscrever aqui no canal, porque a gente vai trazer cada vez mais conteúdo de qualidade. É isso. Até a próxima e tchau.